Tá tranquilo, tá tranquilo. É, maravilha, vamos para mais esta gravação do espetáculo. Vamos lá, vamos muito emocionado nesse momento. E começa! Vamos lá, galera! Uhul! Acelera! Ih, não quer subir! Não quer subir! Acelera! Uhul! É nóis! Muita emoção! Uhul! Olha o parque, olha a visão do parque! Olha só que maravilha! Vamos lá, galera! Acelera! Uhul! Olha o cabelinho dele! É bagunça, bagunça, bagunça! Uhul! Esse foi o espetáculo! Muito bom, muito bom! O que vocês acharam? Fala, o que vocês acharam? Camila, o que vocês acharam? Uhul! Valeu, valeu!